Muito bem, nós vamos hoje destrinchar aqui no Menorá na TV o que é que está acontecendo no Brasil e também, obviamente, em alguns países do mundo, em que a onda de esquerda está sendo, de uma certa forma, varrida por uma outra onda maior, que é uma onda conservadora. Eu tenho aqui comigo o professor de matemática, professor de ciências, e ele vai completar o que é que ele sabe fazer. Uma das coisas que ele faz muito bem feito. É esculturas em terceira dimensão, e ele me presenteou com uma maravilhosa do Churchill, que eu guardo ali na minha mesa é, no programa de rádio que a gente tem, O Confronto Metropolitano Eu vou conversar hoje com o meu queridíssimo Eduardo Vieira. Ele, inclusive, é católico apostólico romano, convicto, e temos grandes discussões a respeito desse tema também. Tudo bem com você, meu irmão Eduardo Vieira? Tudo bom, Ronaldo. É um prazer participar do programa. Muito obrigado pelo convite. É, complementando as minhas tarefas usuais, né? As minhas atividades, eu dou aula de robótica, também matemática, física e ciências, especialmente para crianças. Então, a minha ideia é fazer com que a criança se interesse pelo pela busca do saber de uma forma divertida, lúdica e tal. Já, já. Você vai contar para gente. Os grupos de alunos infantis que você tem e que são realmente sensacionais. Já tive essa oportunidade de observar e quero te dar os parabéns pelo trabalho que você desenvolve. Menorar na TV, entrando no ar mais uma vez. Estamos dando início ao primeiro bloco de Menorar na TV com Eduardo Vieira. E eu vou perguntar a ele logo de cara. O que é o Foro de São Paulo? Você já ouviu falar nisso? Você sabe o que é? Você já ouviu a esquerda apoiar e a direita criticar? Eduardo Vieira vai explicar exatamente o que é o Foro de São Paulo. O Foro de São Paulo é uma história engraçadíssima, porque é, a mídia brasileira, em total conivência com esse grande projeto de poder que é o Foro de São Paulo, negou-se a reconhecer a existência durante anos essa existência a existência desse foro bom primeiro é um foro público né trata-se de uma organização multinacional de forças de esquerda como é, é que começou esse movimento bom, começou com uma reunião é, de fundação né? nessa reunião constaram vários líderes é, todos de esquerda bem, bem radical na América Latina essa reunião aconteceu em São Paulo e é, o objetivo declarado do foro de são paulo é justamente permitir a tomada permitir incentivar a tomada do poder em todos os países da américa latina o Faz... fernando henrique tinha alguma coisa a ver com isso não grande entusiasta e participante do processo. Ele esteve no primeiro no primeiro grupo de reuniões? Eu, eu, que eu me recorde, sim. Não garanto. Não Você não garanto, tem certeza absoluta? Mas eu, eu me, que eu me recorde, com certeza. Porque na minha opinião e na minha percepção, isso começou a acontecer no governo dele. Não, é anterior. É anterior. Anterior ao Fernando Henrique? É anterior ao governo. né? Ao governo dele. É isso que eu estou perguntando. É... Anterior ao fato de que ele era presidente da República. É, se eu não me engano, é. Se eu não me engano, é. O, o pitoresco né, é que esse foro é, é, ele, ele é público, né, as reuniões aconteciam, todo mundo sabia disso, e todos os é, analistas que divulgavam essa informação na mídia eram classificados de, de malucos, teóricos da conspiração. Imagina se vai ter uma organização multinacional buscando fomentar de forma organizada a tomada de poder. É, e até o... onde eles foram, hein? Eles quase conseguiram, né? Eles, quase, eles, eles conseguiram a hegemonia quase completa na América Latina. Ah, como o Brasil é a grande mola é, econômica da, da América Latina, nós escapamos desse. Desse, de uma desse sedimenta... episódio nocivo. É. Eu chamaria de uma sedimentação dessa, dessa estratégia né? por muito pouco. O, a, a história... Mas será que nós escapamos mesmo? Com é, 44 milhões de votos no Haddad? Perfeita colocação. Ah, nós estamos tentando escapar. Essa seria a forma adequada de colocar isso. Nesse momento, nós estamos lutando para escapar desse processo de sedimentação. Agora, eu pergunto a você: no Brasil, essa turma toda ligada ao governo Lula e Dilma, e também pessoas que vinham da época da ditadura ou do regime forte militar no Brasil, essas pessoas todas acabaram envolvidas na Lava Jato. Será que isso também é equivalente em outros países? Por exemplo, o Evo Morales amanhã vai ter um problema dessa natureza, é, outros é, governantes como o Chaves, por exemplo, pode se descobrir que ele colocou a mão no que não era dele, o Maduro, todo mundo já sabe que meteu não só as duas mãos, como os dois pés, e aí? Aí, Ronaldo, isso é uma questão filosófica de esquerda, né? Para a esquerda, os fins justificam os meios. E o cara que é, divulga essa, essa esse pensamento, né, o cara que aplica isso, ele não faz isso necessariamente com uma visão maligna, não. É uma visão empenada, mas não necessariamente maligna. Porque qual é a diferença principal? Né, qual é a motivação principal desse pensamento? O, o ideólogo de esquerda ele acredita que ele consegue colocar o paraíso na terra. Na ideologia deles, né, o, o, o momento do comunismo puro é o momento do paraíso. Então, é claro que é uma idiotice completa imaginar que o ser humano falho, por definição, vai conseguir fazer o paraíso na Terra, né? Eu, como católico, acredito que o paraíso tem o seu endereço certo e não é na Terra. Nós estamos aqui agindo de acordo com os desígnios de Deus, né? Mas o comunista, ele acha que ele é capaz de fazer isso aqui. Bom, se ele vai... Imagina na Rússia, 1917, né? Você tem lá, vamos dizer, 50 milhões de habitantes. É, você vai... Provavelmente mais, né? mas digamos que seja 50 milhões. Eu vou é, propiciar para essa população de 50 milhões o paraíso na Terra. Então eu mato 5 milhões. Qual é o problema? Ele se justifica moralmente. Eu posso matar 5 milhões se eu for dar o paraíso para 50. É, é uma aberração moral, evidentemente, né? mas está dentro de todos os ensinamentos é, revolucionários todos. Desde a Revolução Francesa, né? Na verdade, desde Rousseau. Esse, esse pensamento revolucionário ele vem de muito tempo. Eu diria que ele vem lá dos primórdios da civilização, quando os, os é, habitantes de uma tribo pré-histórica perceberam que tinha um ou dois lá que eram piores no processo de, de caça e coleta. Esses ressentidos começaram a tentar jogar água na fogueira. E esse pensamento nunca esteve longe do homem. Só que recentemente, com a sofisticação do pensamento e com o afastamento de Deus também do processo, com o iluminismo e tudo mais, esse pensamento ganhou uma, uma, uma sofisticação né, que permitiu que ele ficasse, é, que ele entrasse nos meios intelectuais de forma firme e, e permanecesse lá. Então hoje a gente tem uma linha de pensamento muito forte, é completamente hegemônica aqui no Brasil. É dominante no mundo acadêmico ocidental completo, que é exatamente uma linha revolucionária. Por mais que não faça sentido né? você destruir as suas tradições todas para colocar uma coisa que nunca foi testada e achando que aquilo ali vai gerar algum benefício. É bizarro, mas isso existe e é assim. E é a isso justamente esse pensamento revolucionário em última análise que a gente, que a, a, a onda conservadora que se ergueu, está combatendo. E em última análise, né, essa, essa divergência entre esquerda e direita, que, que são dois termos muito é, difusos, né, muito é, ruins, muito indefinidos, né, ela, na minha visão, ela no cerne do, do seu significado, nós estamos falando de pensamento revolucionário e pensamento não revolucionário. Basicamente é isso. Então eu estou chateado com as coisas, o que, é que eu quero fazer? Eu sou conservador. Então eu estou chateado, minha vida está ruim. Então, o que eu vou fazer? Eu vou reformar a minha vida. Eu vou estudar mais, eu vou trabalhar mais, eu vou me mudar de emprego, eu vou fazer coisas assim. O que o revolucionário quer fazer? Ele quer matar 10 e quer um cargo público. É, é matar 10 e não resolver o problema, porque o Brasil está enfiado num buraco que todos nós vamos ter que fazer bastante força para conseguir elevar o Brasil a um ponto em que o brasileiro possa se sentir feliz, porque hoje com tantos milhões de desempregados, com tanta dificuldade e com tanto problema fica realmente complicado. Agora, Eduardo, eu quero sair da questão da esquerda, e da direita, é, do Foro de São Paulo. Eu quero falar um pouquinho com você sobre o teu trabalho com as crianças, que eu considero digno de aplauso. Conta para gente como é que essa coisa começou. Como é que você desenvolve isso e quais são os resultados que você tem alcançado diante dos objetivos que você busca? Esse trabalho começou de uma forma muito pitoresca também. Eu tive o encargo de passar uma tarde tomando conta do meu sobrinho que tinha oito 8 anos, oito 8, nove anos. Aí pensei, bom, vamos. Esse carro que o teu irmão pediu, a tua irmã pediu. É, o meu irmão pediu. É, toma conta do meu filho aqui que eu tenho que sair. Passa tarde aí que a gente vai fazer uma coisa. E tá. eu falei, ah, claro. E isso né? quanto tempo tem? Ah, isso tem uns, uns 12 anos, 11 anos, por aí. Então, nesse momento, né, eu já, eu já dava aula e tudo mais, né? Mas a, a minha. Eu, eu dei uma mudança de paradigma nas minhas técnicas pedagógicas nessa ocasião. Porque eu passei uma tarde com meu sobrinho e. É, Nessa tarde, eu coloquei ele pra é, jogar um videogame. Só que ao invés de jogar um videogame... É, tradicional. Tradicional, eu contei para ele a história de Aníbal de Cartago, usando um simulador de combate é, medieval e antigo, né? que inclusive tinha lá os elefantes. Então contei aquela história toda do cruzamento dos Alpes com os elefantes, da quase tomada de Roma, não sei o que, não sei o que, não sei o que, que eu tinha acabado de ler o livro da, da biografia do Aníbal, da família lá Barca e contei um monte de coisas, né? Levando para ele também é, alguns elementos físicos, assim. Então sem querer eu acabei aplicando é, naquela tarde o que eu depois transformei em método, que é a mistura de ferramentas de videogame de vídeos, de conteúdo online, é, de mapas interativos de várias formas, como o Google Earth, por exemplo, é, com é, apetrechos físicos, assim. Então, enquanto eu estava explicando como é que acontecia determinado aspecto do combate antigo, eu peguei um gládio romano que eu tenho uma réplica e mostrei para ele por que, que o gládio tem aquele tamanho, qual, qual é o sentido daquela arma. Aí peguei um livro. Do Richard Burton sobre espadas, explicando como funciona aquela arma especificamente. Comparei com espadas de diferentes. Então, tudo isso, né? Quando você começa a dar esse, essa contextualização. Agora, como é que um moleque de 8 anos de idade entra nesse sistema complexo de informações e de imagens e de sons e, e de máquinas e se comporta? Ah, mas aí é que é, é que a graça, né? É a história. O que, o que gruda o garoto lá é a história. Eu cansei de fazer apresentações, né, palestras de duas horas de duração para turma de 50 crianças de 11, 12 anos. E todo mundo prestando atenção 100%. Nunca precisei pedir silêncio. Nunca precisei. A escola organiza, né? Aí bota oito inspetores pensando, pô, esses alunos vão trucidar esse cara. Não precisa. Esse barburinho tá frito, né? Duas horas depois. Eu só preciso pedir silêncio quando eu causo ravoque. Tem tem ocasiões na palestra que eu, eu gero uma comoção aí todo mundo grita aquela coisa toda e depois, oh, bom, vamos prosseguir e vamos prosseguir porque é interessante, né? A, que é justamente a forma como não é feito o ensino de história, né? O ensino de história deveria ser um fio narrativo coerente com aspectos é, Paralelos, assim, complementares. Então, enquanto você está vendo aquela história toda, você faz ganchos com aspectos paralelos que estão acontecendo ao mesmo tempo. Por exemplo, vinda da família real para o Brasil, tem tudo a ver com as guerras napoleônicas. Então, é, é, esse tipo de coisa tem que acontecer em conjunto com os avanços sociológicos da época, com os avanços científicos, onde teve Isaac Newton nesse período, né? Ele estava vivo, não estava? Tudo isso deveria estar mais ou menos encadeado num grande. Caldeirão de contextualização histórica que permite, então, o aluno entender aquilo como uma historinha. Quando ele entende como uma história, ele nunca mais esquece. Agora, quando ele participa da história. Aí é melhor. Aí, aí é show de bola. Eu digo sempre: não existe maneira melhor de você conhecer a geografia de um país do que você conquistar aquele país. Agora, olha só, existe uma outra questão que é muito interessante, eu não sei como é que você lida pra, com ela. A história ela é contada. De várias maneiras diferentes e principalmente ela é contada por quem vence. Toda a história ela é baseada em guerras, em lutas, em disputas, em homogeneidade de localização de poder contra eh, grupos que estão mais fracos em determinado momento. Qual é a parte da história que você costuma utilizar para contar para os seus alunos? Mas você não vai me responder isso agora, porque nós estamos encerrando o primeiro bloco de Menorá na TV com o nosso querido. Eduardo Vieira, que é professor, e já já ele vai contar para gente que tipo de verdade ele coloca na orelha dos alunos dele quando ele dá aulas. Já já a gente volta. Estamos de volta com Menorá na TV e esse belo papo com Eduardo Vieira e as aulas que ele dá para a garotada que vibra. Fala aí, Eduardo, qual é a parte da história, ou melhor, qual é a verdade histórica que você usa? A dos vitoriosos, a dos derrotados, ou uma mistura que te dá uma noção do que realmente aconteceu? Bom, Ronaldo, primeiramente, né, eu só falo sobre assuntos que eu tenho interesse pessoal muito específico e que eu aprofundei os meus estudos é, de uma forma que eu acho é, razoável. Sempre que você se aprofunda nos estudos de algum assunto, você tem que procurar tentar entender os diversos pontos de vista, né, para você formar a sua própria percepção da verdade. Primeiramente, eu não acho que a verdade é uma coisa relativa, né? A verdade é uma coisa, na minha visão, absoluta, só existe uma. O que muda são as nossas percepções da verdade. Então, você pode ter uma percepção diferente da verdade. Tem aquele exemplo clássico, né, do cilindro. Que você vê de cima é um círculo, você vê de lado, ele é um retângulo, né? Mas na verdade é um cilindro. Bom, não é um círculo e não é um retângulo, é um cilindro. A questão é que um percebeu de uma maneira e outro percebeu de outra, mas isso não muda o fato de que a verdade é uma só e é um cilindro. Então, o, o, qualquer pensador está né, sempre correndo atrás do, do problema gravíssimo, né, que é você conseguir apreender a verdade com a maior eficiência possível. Né, é difícil. Então, é, isso está na base do princípio científico. Né, você tem que rediscutir tudo sempre, porque... O que, é ver, o que você percebe como verdade hoje, de repente amanhã vai ser uma coisa diferente. Então a gente tem que sempre estar tá disposto a rediscutir as coisas. Então eu, eu, eu tento, né, é, da minha maneira é, falha, eu tento ver os vários lados da questão. Né? Um tema que eu adoro, que eu, que eu uso muito como gancho para fazer as minhas é, inserções de conteúdo, é a Segunda Guerra Mundial. Que é um conflito riquíssimo, com um monte de aspectos é, curiosíssimos e tal, eu uso muito. Né? Na minha aula de história da aviação, por exemplo, eu foco muito na Batalha da Bretanha, onde a Inglaterra resistiu ao avanço aéreo nazista, que estava baseado na França. E ali a Hitler desistiu de fazer a invasão, a né? Operação Sea Lion. ele desistiu porque perdeu o. O, é, o controle dos ares. Né? Outra, outro assunto que, que eu uso muito também né? é, são outras questões, outras, outras guerras. assim. B basicamente, a história é baseada em guerras. Né? Então, eu vou de guerra em guerra, mas guerras que têm aspectos diferentes. Por exemplo. A... Sabe o que, é que me parece engraçado? Vou te interromper, logo de volta você vai poder dizer o que você tem que dizer. O vitorioso não tem mortes. O cara ganhou a guerra e não morreu ninguém do lado dele. Aparentemente. É assim que o sujeito que ouve entende a coisa. Mas a guerra é tão destroçante, se é que essa palavra existe, tão corroedora de seres humanos, que é realmente um absurdo que alguém precise resolver as questões que tem pela frente com violência e desmedida mais ainda. Então, quando eu vejo questões de terrorismo internacional. Questões de fuzilamentos, como acontece em diversos países do mundo, é, quando eu vejo questões de choque entre fronteiras, em que morre uma porção de gente e as pessoas são mutiladas, parece que quem vence não tem noção do que foi perdido do lado dele, porque isso é irrecuperável. São, basicamente, é, mortes que eliminam gerações. É verdade. É verdade. O, o estudo do, do, da história, justamente, né, permite que a gente tenha uma, uma visão bem clara do custo da guerra. Né? Eu me interesso muito por guerra não porque eu gosto de guerra, porque as guerras foram é, momentos cruciais de decisão de caminhos históricos e tal. Mas quanto mais eu estudo guerra, mais eu percebo que a diplomacia é, é fundamental. Agora. Não chegamos de jeito nenhum ainda né, naquele momento místico que não sei nem se chegaremos um dia né, onde a gente vai poder abdicar do uso da força, pelo menos como elemento de contenção da violência. Tá para nascer o cara que vai me convencer né, que um vilão armado pode ser contido por alguma coisa diferente do que uma pessoa boa, igualmente armada. Né? Então é, um exemplo clássico disso é justamente também na Segunda Guerra Mundial. A época da ignomínia do Chamberlain frente às bravatas é, de Hitler. Né? Eduardo Vieira, eu conheci muitos idiotas na minha vida. Li sobre muitos idiotas. Porque não considero apenas correto ler sobre figuras exponenciais. Em muitas oportunidades, conhecer os idiotas é importante. E eu nunca soube de idiota maior. Do que Chamberlain. Esse é um imbecil de carteirinha. A frase que ele colocou, que ele precisava confiar no Hitler, porque o Hitler estava falando algo que era importante de que se acreditasse, é realmente o carimbo, a chancela, o que eu poderia dizer, o selo da imbecilidade desse Lord Chamberlain, que era de verdade um idiota. Eu, eu concordo plenamente. É inacreditável. É, na ocasião né, que ele estava é, fazendo todo tipo de cambalhota moral para evitar que a Inglaterra no... entrasse na guerra? Exatamente. exatamente. Nessa época. Eu me Agora lembro... eu nunca entendi qual era a razão dele. Porque não deveria ser uma razão no pensamento dele ruim para a Inglaterra. No pensamento dele. Qual era a ideia que ele defendia? Não entra na guerra e fica de joelhos e o Hitler vai e passa por cima? Bom, a burrice é um problema grave, né? A burrice impede que as pessoas percebam a realidade como ela é. E os burros, de verdade, animais, os equinos burros, eles não gostam de, de gente burra montada neles, não. Eles jogam no chão. Eu imagino né, que por conta do, do custo sangrento, gigantesco que foi a Primeira Guerra Mundial o Chamberlain tenha feito uma equação mental na cabeça dele que não podemos submeter o país a um novo confronto. Isso é muito bonitinho, né? até um certo ponto. Todas as ideias são bonitas até um certo ponto. Né? Descobrir qual é o ponto é que é o problema. Nesse caso, a gente esculacha o Chamberlain, porque o ponto era muito claro. O ponto já tinha sido ultrapassado a quilômetros, né? e ele insistia ainda naquele assunto. Daí o fato dele ser tão idiota, né? ter sido tão criticado. Na época, o Churchill falou alguma coisa do tipo assim: olha, você está você evitando a. a você está evi tentando evitar a guerra por uma questão de vergonha e você vai acabar ficando com a vergonha e a guerra. Né? E foi o que aconteceu: ele se humilhou e teve que entrar em guerra. Foi alguma frase parecida com isso, não me lembro exatamente agora, mas foi muito boa. É, esse cara acabou. Na verdade, a ignomínia dele foi tão maior, porque se ele tivesse se manifestado inicialmente, talvez nem tivesse tido aquele, aquele problema todo. Né? E aconteceu exatamente a mesma coisa com a diplomacia britânica antes da Primeira Guerra. Na Primeira Guerra foi, foi parecidíssimo assim. A diplomacia britânica evitou se posicionar e aí a escalada permitiu acontecer. Então, a, a, eu, eu acho que existe um círculo no inferno específico. Para os tímidos demais nesses momentos históricos. assim. Então, se a guerra é um, uma coisa horrorosa, que gera coisas horríveis mesmo, eu faço questão, inclusive, de ver as fotos dos ferimentos, aquilo ali deveria ser dado didaticamente, assim, para alunos de faculdade. Olha só, no ensino médio vai ter que ver essa exposição de fotos aqui, vai ter que ver o que acontece com um tiro de fuzil no braço, por exemplo. Né? O que acontece com uma napalm, quando passa por cima de um, de um, de um soldado porque isso iria inibir é, inibir um pouco, né? A existência do, do da força do bem, né? A, a, o levante de uma de uma de uma vontade de lutar pelo bem é o maior deterrente, é o maior é, é, fator de, de paz que tem. Então a gente deve quer dizer hoje em dia, né? Isso é, é isso é uma coisa conhecida, né? O, o, o você se prepara para a guerra, para você conseguir a paz. Eduardo, eu queria saber da reação dessas crianças. Quando você mostra tudo isso que você sabe nas suas aulas, como é que é o negócio? É bagunça? É um jogando papel no outro? É a confusão que a gente criava no colégio quando eu tinha 5, 7, 8, 10 anos de idade? Ou, ao contrário, você tem uma metodologia que a garotada fica presa ao teu papo? A garotada fica hipnotizada. Hipnotizada, é bonito de ver, porque por causa daquela coisa da história. Eu tô contando uma história que tem início, meio e fim. E aconteceu. Aconteceu, é pitoresca, é interessante, né? Quando você conta uma história, você pode contar ela de forma bolorenta e tediosa ou você pode contá contar de forma dinâmica e divertida, né? e, e colocando a criança no meio da história. Exatamente. Então um dos um dos, é, das mecanismos. ferramentas, é, dos mecanismos para você contar a história de maneira divertida é justamente você incorporar é, fatos curiosíssimos assim. Então tem um monte de fatos bacanas, pitorescos, né, é, que eu coloco dentro da minha história. Então por exemplo, estou falando sobre a batalha da Bretanha. Tem uma história Interessantíssimo. Teve um piloto chamado Douglas Bader, um piloto de Spitfire, inglês, que ele sofreu um acidente, né? teve que fazer um, um, uma aterrissagem de emergência, perdeu as duas pernas. Bom, esse cara, ele era muito pilhado mesmo, né? um combatente nato. Ele botou uma prótese. E voltou. E encheu a. Eles já eram um as, já tinha. É as quando você abate cinco aviões inimigos. Né? Ele já eram um as, devia ter abatido aí uns 10, 12, e ele. É, pediu para voltar. Ele já tinha uma patente relativamente alta. O comando da RAF falou para ele: não não, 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 você vai de jeito nenhum. Ele perturbou muito. Conseguiram, ele conseguiu que desse um avião para ele. Ele voltou aos ares, foi abatido em cima da França, saltou de paraquedas, foi capturado pelos alemães. No meio de aeronáutica, você tem ainda, teve uma sobrevivência muito maior do cavalheirismo de combate prussiano, aquela coisa de antigamente, né? Então ele foi capturado e foi para um. Pra uma um... certa ética no combate. Exatamente. E tem vários casos interessantíssimos de ética no combate dos dois lados, né? E aí ele foi preso, então foi levado para uma prisão é, que é chamada Stalag, que, que são as, as prisões para a aeronáutica. E aí o dono do campo lá falou: olha. Vai ficar preso aqui até o fim da guerra, né? Se despede, um abraço. Não, mas por favor, eu não tenho duas pernas, pô, deixa eu voltar, que coisa, né? Me libera aqui. O cara liberou. Ele entrou no avião de novo. Aí veio um aviãozinho, inglês, pousou, ele entrou no avião, olha, mas você não pode combater voltar mais, é. a gente vai deixar. Aí, só que o Douglas, cachorrão, né? O avião pousou, inglês, ele entrou, voltou para Inglaterra, ele voltou para o combate safado, não cumpriu a palavra, feio, mas é uma, é uma história pitoresca, então a molecada ficou ouvindo aquilo, né? Eu boto foto do cara, sabe? É alucinante, né? Tem outras, a guerra oferece 500 histórias. Então, eu leio muitos livros que contam determinadas particularidades de determinados combates, e eu conto para eles Desde fatos assim que aconteceram, né? Até coisas mais específicas sobre aquilo, como aquilo, por exemplo, que eu citei do gládio. Quer dizer, por que uma espadinha romana tem aquele tamanho? Por que o romano usava um escudo daquela altura? Aí eu chamo a molecada, formo uma parede de escudos, sabe? Eles formam na minha frente. Eu explico como é que é uma carga de cavalaria, por que, que tinha um efeito devastador. A imaginação das crianças é. Um negócio rampante, né? Então é muito fácil quando você começa a dar os elementos, eles começam a imaginar, daqui a pouco tá todo mundo perdido naquele mundo de, de fantasia e não sai mais até o final. Então é, é fácil, eu enfiei eles numa realidade interessantíssima, né? Seja medieval, seja moderna, e eles ficam naquilo até o final. É como se estivessem dentro de um filme, né? É muito interessante. E eles sempre, eu sempre faço questão deles terem algum elemento prático. Então, em algum momento da palestra, eu paro, distribuo para eles algum material que eles pegam com a mão, sabe? Eles mexem. Então tem miniatura de avião, tem manete de comando, tem um monte de coisa, espadinha, catapulta, armadura. Essa é muito engraçada e interessante mesmo. Porque o guerreiro medieval ele usava uma armadura muito pesada, né? 20, 30 quilos né, de metal em cima do cara, se ele fosse rico bastante. Então pega pego um garoto daqueles e bota o garoto com uma armadura de cota de malha de 15 quilos, aí eu dou uma espada para ele, beleza? Agora dá a volta no auditório aqui, aí o moleque sai correndo, uma volta no auditório, ele já está esbaforido, porque está carregando, né? Um molequinho pequeno tem 50 quilos de peso, está carregando um terço do peso, e aí ele bate foto com os amigos, então esse, esse troço todo, né? Essa, essa ação toda, acaba sendo uma espécie de, de evento marcante. Então aí o que, que é a derivação Forçosa do evento marcante. Eles me perguntam como, porque eu não estou dando uma aula de história simples, né? eu, tô falando, eu falo de metalurgia, eu falo de navegação, eu falo de geografia, eu falo de física, de campo magnético terrestre, eu falo de um monte de coisa, o máximo que eu puder. Eu explico como é que a pólvora explode, eu mostro como é que isso acontece, enfim, é rico. Então eles perguntam mas como você consegue ter esse conhecimento todo, né? Não que seja um conhecimento, né? eu não sou um gênio, não. É só o seguinte, é, eu desperto a curiosidade neles em 18 campos ao mesmo tempo. Eles dizem, nossa, como é que é isso? Não é uma aula de história. É o que então? Como é que você consegue? Aí eu venho com o golpe de misericórdia, que é o estudo. Estudando. Ah, não! É, você acha que o é Estuda essa coisa chata que vocês ficam aí né, se chateando e não tem prazer nenhum? Não, não, não. Estuda isso aqui, ó. Vocês acabaram de presenciar duas horas de estudo. Isso é estudar. É presenciar e participar. Isso, exatamente. Não sai daí. Já já a gente volta. Vamos falar um pouquinho da história do Brasil. Se é que o nosso querido Eduardo Vieira ensina a história do Brasil também para os alunos dele, além das histórias das guerras, porque o Brasil também tem muita guerra, muita confusão, e nós ainda estamos em guerra e, nesse momento, numa guerra ideológica que o bem precisa vencer o mal. Já já a gente volta. Estamos de volta com o terceiro bloco de Menorá na TV, entrevistando Eduardo Vieira, professor. Que está nos dando uma aula de como dar aula. Fantástico, sensacional, e é bom que a gente aprenda, porque conversar com criança e até com adulto criança ou com criança adulto é difícil pra diabo. Ô meu querido Eduardo Vieira, e o Brasil, qual é a guerra que o Brasil está disputando nesse momento? Quem vai ganhar essa guerra? Quem está envolvido nela? Quem contra quem, Eduardo Vieira? É, a guerra, ultimamente, é uma guerra do bem contra o mal. Mas vamos especificar isso melhor. A guerra é uma guerra entre um pensamento, é, esse pensamento que eu tinha citado no primeiro bloco, um pensamento revolucionário, um pensamento de divisão, um pensamento que busca primordialmente dar ao Estado o controle máximo, controle absoluto, formar, transformar o Brasil num Estado totalitário. Essa, é, essa sempre foi a busca né, da esquerda. E é uma briga que a gente poderia resumir também em esquerda contra a direita, facilmente. Né? Desde a época de 64, quando houve a necessidade de fazer aquele golpe, que foi um golpe de fato mesmo, né? houve uma, um, um abandono da pauta cultural, para a esquerda. O regime militar se negou a aplicar a dominação cultural de direita e deixou a esquerda dominar a pauta cultural. O que, que aconteceu, evidentemente? né? Isso era uma, uma coisa óbvia. Essa, essa estratégia foi, foi é, proposta e teve o nome de estratégia da panela de pressão pelo general Golbery do Cote-Silva. Péssimo, né? Ele, ele falou o seguinte: ele imaginava que a sociedade já estava meio oprimida pelo, pela dominação é, militar, então tinha que deixar uma válvula de escape. Então a válvula de escape seria o quê? A cultura. Não. A cultura mais importante, a cultura forma o pensamento da sociedade. Então se você abandona a cultura para o pensamento do inimigo, o inimigo domina. Então quando chegou a, a época da redemocratização em 1985, o general Figueiredo falou o seguinte: olha só, eu vou. Vou fazer isso que vocês estão pedindo. Vou passar de volta o poder para a democracia, para o povo. Imediatamente vai entrar o governo de esquerda, vocês vão se arrepender. Não deu outra, né? Com todas as suas falhas, o Figueiredo tinha umas tiradas muito boas e uma delas era, foi essa. É, como a cultura estava dominada pela esquerda e a nossa, o nosso período de regime militar, de dominação militar, foi um regime é, que se caracterizou pela, pelo exílio né, e não pelo extermínio. Então, todos os grandes líderes políticos foram exilados, não foram mortos, nem só a maioria, alguns foram, mas a maioria se exilou. Todos voltaram e voltaram para uma sociedade já previamente programada para receber aquela informação. Então, todo, todo mundo chegou aqui como herói, né? E não tinha sequer uma única voz contrária. Não tinha uma voz liberal, não tinha uma voz de direita, não tinha uma voz é, conservadora, zero. Então instaurou-se aqui uma constituição. Que é a questão mais esquerdista eu vou, do. Eu, planeta. Vou, eu não vou corrigir você, não, mas eu vou melhorar uma palavra que você falou. Por favor. O verbo não é não ter, o verbo é não aparecer. Porque tinha, tanto tinha, que apareceu. Era algo como se adormecido tivesse, principalmente por culpa. Me parece essa questão assim. Não te parece isso, não? Eu não colocaria a culpa como principal fator de forma nenhuma. Eu, eu colocaria a dominação mesmo. A dominação de esquerda nesse período não era brincadeira, não. O uma... que eu estou dizendo é que não apareceu voz de direita por culpa. É disso que eu estou falando. O camarada não se manifestar... Eu me lembro quando eu fui vereador e eu discursava como um representante da direita, que eu era, eu sou um cara de direita, todo mundo sabe, sempre fui, mas de direita social. Eu não sou burro e eu não sou obrigado a permitir que a esquerda roube as minhas bandeiras. Então, eu me pronunciava como alguém de direita e tinha gente que fazia assim. ó. Entendeu? Entendi o que você quis dizer. Não, eu concordo. Principalmente porque houve uma. Dentro desse trabalho de. de é, vamos dizer assim, de, de, de dominação cultural, houve uma demonização de vários aspectos que não são nada demoníacos, e também houve a, a, uma tomada de conta de determinadas pautas, como direitos humanos, por exemplo, que é a pauta de todos, né? não é uma pauta de esquerda. Concordo nesse aspecto, sim. E essa ausência, então, de um pensamento. É, é, de um espaço, na verdade, para a divulgação de um pensamento de direita que realmente existia, a gente tinha o Roberto Campos, por exemplo, a gente tinha. A gente tinha não, na política nós tínhamos o Álvaro Vale, que chegou quase à Prefeitura do Rio, e só não foi o prefeito do Rio, porque ao invés de assumir a homossexualidade, ele foi se casar com uma secretária e que todo mundo sabia que aquilo ali era uma, um blefe. Inclusive a própria igreja, da qual ele era é, adepto, veio dizendo que aquele casamento era uma farsa. E o cara perdeu a eleição em 30 dias. É, lamentável. Mas, enfim, desde a redemocratização, desde 85, nós não tivemos de fato nenhum governo de direita. E nós não tivemos sequer um partido, de fato, de direita, né? realmente de direita. Tudo bem que nossos partidos políticos são uma sopa de letrinhas, enfim, uns arremedos ideológicos completamente disformes. Mas o, a, a nossa direita máxima permitida. Pela intelectualidade, pela academia e pela mídia, era o PSDB, Fernando Henrique Cardoso. Ora, Fernando, Mas ele Henrique, é de Cardoso, direito, o Fernando Henrique Cardoso. Fernando Henrique Cardoso é comunista declarado. Não, não, não precisa acreditar em mim, não. Você pode procurar as declarações dele. Ele bate no peito e orgulho eu sou comunista. Ele foi um dos responsáveis por propagar as estratégias gramscistas no Brasil. Agora, uma coisa esquisita é como é que um comunista ele propõe o plano real, ele. Conserva uh, o ataque dos bancos à economia popular, ele permite toda essa saraivada de, de, de como é que eu poderia dizer de ganância contra a possibilidade de uma vida saudável, econômica da população. Como é que se explica isso? Dialética é o um nome. Né? É, por trás desse nome de dialética, onde você tem que ter os dois lados, né? Você tem eles usam a dialética da seguinte forma. Prego a, a simplicidade, prego o combate ao capitalismo na minha cobertura, na Rive Gauche, em Paris, tomando meu conhaque. Né? Esse o que o povo chama de hipocrisia, o, o comunista chama de dialética. Né? Você não vai ver nenhum comunista amando o povo. O comunista não ama o povo, o comunista ama o poder, acima de tudo. E para ter poder tem que ter dinheiro. Então você também não vai ver nenhum comunista inimigo de banco. Comunista só é inimigo de banco para ganhar voto. Qual foi o período da história brasileira onde os bancos brasileiros tiveram os maiores lucros de todos? Governo Lula, governo Dilma. Não houve período na história do Brasil que teve mais lucro. Mas você pode afirmar que o Lula é comunista? Não, o Lula, Lula... é uma pessoa que se aproveita das situações. É, o Lula é um exemplo tão desprezível, né? Que não dá nem para colocar realmente. Mas ele se vendeu, pelo menos. Ele, ele foi eleito como sendo um representante da esquerda mais pura de todas, da esquerda trabalhadora. Então, a culpa não é minha se ele não entregou o que ele cumpriu. Eu não votei nele, né? Porque eu não voto na porque esquerda ele trabalhadora. Ele é. prometeu e não cumpriu. É, se ele prometeu e não cumpriu, ele é mau caráter, é problema da esquerda que votou nele. Eu né? queria também conversar com você sobre a Dilma. A Dilma seria um Chamberlain do Brasil momentâneo? É alguém que também tem dificuldades com a cognição, com a realidade e provoca ou promove discursos completamente desconexos da realidade? Ou aquilo também é um tipo? Não, eu acho que a Dilma é bem pior que o Chamberlain. Por mais que o Chamberlain tenha sido, tenha cometido uma imbecilidade na percepção dele de um determinado fato histórico. Papagaio, a, a Dilma é uma. É, ela deve ter problemas mentais. Não é possível. Não é possível. Foi a nossa sorte, para te falar a verdade, né? A nossa sorte foi o José Dirceu ter caído. Quando você fala nossa sorte é a sorte do Brasil. A sorte do Brasil, né? Quer nação, dizer, um dos teus ídolos maiores é Roberto Jefferson. Às vezes o mal faz o bem por razões ruins, né? O Roberto Jefferson fez o bem por razões ruins, né? Ele não é. Ele não é meu ídolo, é, é, eu espero que ele pague pelos crimes que ele cometeu, mas, sem dúvida alguma, ele fez um grande bem para o país. Isso aí eu tenho que dar um mérito a ele. Ele fez um grande bem. Quando ele tirou José de Dirceu do páreo, bom, a inteligência nunca foi uma característica, o, o pensamento é, organizado nunca foi uma característica da esquerda. Né? Eu digo isso aqui sem medo nenhum. Né? Basta você ler Foucault, você ler Derrida, Deleuze, você lê Sartre, e você vai ver que o pensamento deles... É muito torto, muito torto. Ou você lê o nosso patrão da educação, Paulo Freire, e você vê que o pensamento é muito torto. Dilma é um espelho disso aí. Né? Há quanto tempo Paulo Freire é patrono da educação no Brasil? Ah, isso foi coisa da época do governo Fernando Henrique, curiosamente. E ele é de direita, né? Você vê. Paulo Freire é eu, eu considero ele um dos grandes vilões da história mundial. Porque quando você nega a capacidade de ensino para uma população gigantesca, você está negando a capacidade dessa população gigantesca de crescer socialmente. Ou seja, você está condenando efetivamente milhões de jovens brasileiros à pobreza. Quando é que você identifica no Paulo Freire características dessa natureza? Quando ele diz, por... são várias, né? O, o, o... A obra do Paulo Freire está repleta de âncoras né, que impedem o desenvolvimento da educação. O próprio método dele, que foi copiado do Laubach, se eu não me engano, o nome de Thomas Laubach, é Laubach, alguma coisa assim, esse método é, é ruim, né, é um método destinado à, à alfabetização de adultos, né, é muito ruim para as crianças, né, Agora, o problema não é esse, não. O método dele é meio que relevante. Se for bem aplicado, ele até funciona. O problema é que o método do Lombard, ele foi subvertido pelo Paulo Freire para se transformar num método de, é, de educação marxista, com luta de classes. Então você passou a ter o oprimido e o opressor o tempo todo. Quando você reduz é, qualquer processo histórico a uma dicotomia simplista de uma luta de dois lados, já perdeu, né? Pelo amor de Deus, a realidade não é isso, né? Você só tem. Nem, nem na eletricidade você tem dois polos completamente distintos, separados. É, é coisa de maluco. Se você analisar a obra do Paulo Freire, você vai ver na pedagogia do oprimido é, ataque à autoridade do professor, ataque a própria transmissão do conteúdo. O professor não pode transmitir conteúdo. O conteúdo tem que vir do aluno, mas como vai vir do aluno? É coisa de maluco. Como é que o aluno vem gerar o conteúdo, meu querido? O aluno não tem o conteúdo. Ah, o aluno tem que ser, então, a coisa tem que ser evocada da experiência de vida. Que experiência de vida tem um moleque de 8 anos? É coisa de energúmeno. Agora, os energúmenos foram, e eu digo todos. Você que é ministro da educação passado, você é um energúmeno. Energúmeno. Todos, sem exceção nenhuma. Está falando do Haddad? De todos. Mercadante, todos. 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 Não, não tem exceção. O Brasil hoje, no PISA, que avalia, que é o, uma avaliação internacional de alunos com 15 anos de idade, o Brasil hoje está na posição 65. 65. Na, na média, tá? É 65. Isso significa que o futuro do Brasil está comprometido. Completamente comprometido. O que, que significa estar na posição 65? Significa que a maioria esmagadora dos alunos brasileiros. Não consegue ler dois parágrafos de português e entender. Você dá um texto de dois parágrafos pequenos, quatro linhas cada um. O aluno lê aquilo, não consegue replicar o que está escrito ali. Ele também não consegue fazer as quatro operações adequadamente. Não consegue. Ele não consegue pensar em termos lógicos, de forma mínima, tá? Qual a estratégia para você ir comprar o café e trazer o café de volta para cá? Não consegue. E, e finalmente, em termos científicos, né? Também não consegue. Então você junta gramática, a língua nativa com matemática, com ciência, você tem um povo completamente incapaz de produzir qualquer coisa que seja. De quem é a responsabilidade disso? A responsabilidade disso é de todos os ministros da educação. Eu estou lendo para a câmera porque é você mesmo. Esses que fizeram agora o maior papelão da história moderna da educação brasileira, que foi uma reunião de um, uma. Uma malta de energúmenos para reclamar do MEC. Quer dizer, finalmente você tem um ministro da Educação e Cultura que está fazendo alguma coisa pela educação brasileira, está tentando, né? Com dificuldade Finalmente colocou um secretário da alfabetização chamado Carlos Nadalim, que é um gênio da área técnico e vai em, em, é, está sugerindo o um método fonético para as escolas. Repara, não é impondo. Quem impõe. É o anterior, né? o time anterior, aquele lá de baixo que cheira enxofre, que está habituado a fazer imposições. Né? O time de cá é um time que faz sugestões cientificamente comprovadas. Então o ministro Weintraub ele disse o seguinte: Olha só, você pode escolher o método que você quiser na sua escola, desde que tenha comprovação científica de resultado, coisa que o método Paulo Freire tem. Comprovação científica de resultado ruim. Então, não pode usar esse, tem que usar outro. Mas se você prefere não usar o método fonético, use outro, tem vários outros. Você alfabetizar uma criança é a coisa mais fácil do mundo. Ela, ela, ela tá ali, falando com você o tempo todo. Você mostra o desenho da letra, daqui a pouco ela está escrevendo. Tem criança que se alfabetiza sozinha. O método de ensino brasileiro ele é feito para não alfabetizar as crianças. Você sabe qual é a meta de alfabetização atual do governo brasileiro? É alfabetizar as crianças, 100% das crianças, até o terceiro ano primário. Porque hoje, 50% das crianças brasileiras estão alfabetizadas, sabem ler e escrever no terceiro ano primário. Eu alfabetizo qualquer criança aqui em seis meses, qualquer uma. É, é ridículo! Qualquer professor, eu sou professor de ciência, de matemática, eu alfabetizo uma criança em seis meses, qualquer uma alfabetiza. Agora, quando você precisa alfabetizar uma turma de 30%, você precisa de um ano de trabalho, né? Você está fazendo outras coisas, não é só alfabetização. Então, a coisa é mais complexa. Agora, nada justifica você ter 50% de, de, de aproveitamento em três anos de trabalho. Só um plano. E o plano foi cuidadosamente aplicado por esses ministros da educação. Dessa história toda. Então, voltamos né, para essa guerra. Essa guerra que nós estamos travando, Ronaldo. A guerra que nós estamos travando é uma guerra pela recuperação da capacidade do nosso povo de melhorar de vida. É isso aí. Chegamos ao final do nosso menorar na TV de hoje com o Eduardo Vieira. E eu vou oferecer a ele as câmeras e os nossos microfones para que ele possa se despedir fazendo as considerações finais. Que ele tem a fazer e ele já está convidado novamente. E ele já está convidado novamente porque o assunto com ele é enorme, não para. E ele vai ter que voltar aqui para a gente conversar mais. Ronaldo, muito obrigado. É, é um prazer participar. Eu adoro conversar sobre essas questões todas. E bom, eu gostaria de concluir é, passando para o telespectador a seguinte informação: nós estamos, nós estamos no nesse momento. Nós estamos em plena guerra cultural. É o nome disso, tá? É uma guerra cultural. Então lembra do seguinte: da mesma forma que há 20 anos existe o Foro de São Paulo e você não ouve falar isso na mídia tradicional, hoje nós estamos numa guerra cultural e você também não ouve falar isso na mídia tradicional. Você ouve falar isso aqui nesse canal. Então, essa guerra cultural, ela existe e cabe a você. Ajudar na vitória do lado do bem. E como é que você ajuda na vitória do lado do bem? Se informando. Você tem que se informar sobre a guerra cultural, procure os canais adequados, esse é um deles, o programa Confronto Metropolitana. Procure os canais adequados, leia sobre isso, se informe com calma, não precisa chegar a conclusões precipitadas, se informe com calma e chegue nessa conclusão, porque você tem que ser o seu próprio general nessa guerra cultural que está acontecendo. Muito obrigado. Menorá na TV entrando no ar mais uma vez na quinta-feira que vem, às 10 horas da noite, pelo canal 6 da NET Rio. E também em repetição em todos os dias e horários que você já se acostumou a nos assistir. Nos vemos lá.